Com a referência da proporcionalidade, nós acertamos a indicação dos partidos para as eleições das comissões técnicas, que começarão a partir de amanhã. Nós conseguimos aquilo que na eleição da mesa não foi possível, um entendimento, um respeito à proporcionalidade, e as escolhas, todas elas foram atendidas de acordo com a pretensão de cada partido. Isso é importante, porque a partir de agora nós vamos começar a trabalhar, votar as matérias prioritárias e encaminhar os projetos que já se encontram em cada uma das comissões. A partir de agora, construído o consenso, os partidos indicarão os nomes dos indicados para as respectivas comissões. Acredito que na semana que vem já teremos, por aclamação, a escolha dos presidentes e o início dos trabalhos. Vamos, obviamente, cumprir o regimento, o mais velho convocando para que a gente possa fazer as eleições do ponto de vista formal, já que do ponto de vista do entendimento não há nenhuma discussão.